Você sabia que é possível selecionar e exibir gráficos de forma interativa no Excel utilizando apenas uma caixa de combinação? Dá uma olhada nisso aqui. Eu tenho aqui um gráfico de produção versus lucro por unidade e para modificar o gráfico que está sendo exibido, basta eu selecionar uma nova opção nesta caixa de seleção. Eu posso escolher aqui, por exemplo, o custo global versus lucro anual e um novo gráfico será exibido. E para construir esta solução, você não precisa conhecer nenhum recurso super avançado do Excel, e é exatamente isso que eu vou te ensinar no vídeo de hoje. Olá a todos! Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Excel aqui do nosso canal. Tudo bem com vocês? Meu nome é Laender e hoje nós vamos construir este gráfico interativo que acabamos de ver aqui no início do vídeo. Se você quiser acompanhar essa aula junto comigo, você pode fazer o download do arquivo que está disponível na descrição desse vídeo. Vamos lá? Aqui no arquivo você já vai encontrar algumas informações pré-configuradas para facilitar o processo de aprendizado. Para a gente solucionar este desafio, nós vamos precisar conhecer basicamente dois tipos de recursos do Excel. O primeiro é a função escolher, eu já vou te mostrar sobre ela. Eu vou clicar aqui na planilha escolher, onde eu tenho um pequeno exemplo para a gente entender como esta função funciona. Eu vou clicar aqui na célula F7 e vou chamar a função escolher. Eu vou digitar aqui igual, escolher e vou abrir parênteses. Note que essa função ela possui dois argumentos. O primeiro é o número de índice. Aqui nós devemos informar uma célula que contenha um valor numérico. Eu vou selecionar aqui a célula F5. Agora nós vamos pressionar ponto e vírgula e temos que informar alguns valores. A quantidade de valores vai depender do número máximo que vai ser retornado aqui no número de índices. Neste caso, nós vamos informar apenas os números 1 ou 2, para ser referente a uma das notas que nós temos aqui na tabela à esquerda, e queremos retornar exatamente a coluna que contém a nota conforme o número informado na célula F5. Então em valor 1 nós vamos selecionar todo o intervalo de dados que vai da célula B4 até a célula B10. Eu vou pressionar ponto e vírgula e agora eu vou informar o valor 2, que deve ser a nova coluna, que vai da célula C4 até a célula C10. Eu vou fechar parênteses e vou pressionar enter. Note que o intervalo dinâmico que foi retornado é equivalente ao número 2. Como nós temos aqui o número 2 informado na célula F5, o intervalo retornado da função escolher foi exatamente o intervalo do parâmetro valor 2. Se eu trocar o número aqui para 1 e pressionar Enter, perceba que o intervalo retornado será exatamente o intervalo de dados que nós selecionamos como valor 1. Isso aqui será essencial na seleção do gráfico que será exibido lá na nossa planilha. Bom, agora que você já entendeu o conceito da função escolher, nós vamos para o nosso próximo passo. Eu vou clicar aqui na planilha de dados, onde nós temos algumas informações já digitadas. Aqui nós já temos uma tabela de dados com algumas informações fictícias, como por exemplo, unidades produzidas, custo global, lucro, lucro por unidade e o percentual de lucro através dos anos. Essas informações foram utilizadas para gerar três gráficos que já estão criados. Eu não vou mostrar o processo de criação de gráfico neste vídeo, pois não é o nosso objetivo principal. O objetivo é mostrar um desses gráficos já criados ao selecionar uma das opções da caixa de seleção. Nós temos aqui, então, três gráficos: o custo global, que foi criado com os dados das colunas C e D. Temos também o gráfico de produção, que utiliza aqui as informações de produção e lucro por unidade, e temos o percentual de lucro que utiliza aqui a coluna de percentual de lucro. Perceba que cada um desses gráficos, eles estão posicionados em um intervalo que pode ser selecionado logo atrás dele. Eu vou selecionar aqui para você ter uma noção melhor. Eu tenho aqui um intervalo que vai da célula A11 até a célula F16, que é exatamente onde está posicionado o gráfico de custo global. E o mesmo vai acontecer com todos os outros gráficos. Note aqui, por exemplo, que eu posso selecionar o intervalo de dados que está exatamente atrás do gráfico de produção. O mesmo vai acontecer aqui com o gráfico de lucro. Isso vai ser importante, pois nós vamos precisar dar um nome para cada um desses intervalos e depois nós vamos retornar esses nomes conforme uma célula numérica específica. Para você entender melhor, vamos voltar aqui no início da planilha. Perceba que eu tenho aqui na célula J5 um valor numérico que vai ser equivalente a uma das informações que eu quero mostrar. Por exemplo, se tiver o número 1, eu quero mostrar o gráfico de custo global, que é exatamente este gráfico aqui. O número 2 vai ser equivalente ao gráfico de produção. 3, o percentual de lucro. E ainda vou colocar o número 4 para exibir a tabela de dados que nós temos aqui. Para isso, nós vamos criar intervalos nomeados com o intervalo que está atrás de cada um dos gráficos selecionados. Eu vou começar aqui selecionando novamente o intervalo que está atrás do gráfico de custo global. Eu vou selecionar esse intervalo aqui. E agora, na caixa de nomes que eu tenho aqui à esquerda, eu vou dar um nome para esse gráfico. Eu vou chamar aqui de gráfico 1 Vou pressionar Enter. E agora eu vou fazer o mesmo para os outros dois gráficos. Vou selecionar aqui o intervalo que está atrás do gráfico 2. Vou chamar o intervalo aqui de gráfico 2. E vou repetir o processo aqui para o terceiro gráfico. Vou selecionar o intervalo aqui que está atrás do gráfico. E agora eu vou chamar aqui de gráfico 3. Eu posso ainda selecionar o intervalo da tabela de dados e dar um nome para esta tabela. Vou chamar aqui de tabela dados. Pronto, agora nós já temos quatro intervalos nomeados. Se você quiser conferir cada um desses nomes que foram criados, você pode clicar aqui em Fórmulas, Gerenciador de Nomes, e aqui você vai visualizar cada um dos nomes criados. Você pode conferir clicando no intervalo e depois clicando aqui na caixa de refere referência e o intervalo será destacado. Bom, agora que nós já temos os quatro intervalos criados, o que nós vamos fazer é o seguinte: nós vamos criar um novo nome que vai selecionar um desses quatro intervalos conforme o número que está aqui na célula J5. Nós vamos voltar lá no gerenciador de nomes. Eu vou clicar novamente em fórmulas, gerenciador de nomes e eu vou clicar aqui para criar um novo nome. Eu vou chamar este novo nome de gráfico. Agora, em REFERE-SE A, nós vamos escrever a função ESCOLHER. Eu vou abrir aqui um pouco mais esta caixa de diálogo, e eu vou digitar aqui igual, escolher, e vou abrir parênteses. Agora eu vou selecionar o número de índice. Este número vai ser o valor que está aqui na célula J5. Vou pressionar ponto e vírgula, e agora eu vou informar os valores, que neste caso são os gráficos e a tabela de dados. Eu vou digitar então graf1, ponto e vírgula, graf2, ponto e vírgula, graf3, ponto e vírgula, tabela dados. Vou fechar parênteses da função escolher e vou clicar em OK. Note que agora se eu clicar aqui, por exemplo, em gráfico e clicar em refere-se referenciar, o intervalo do gráfico será selecionado conforme o número que está ditado aqui na célula J5. Eu vou clicar em fechar e agora nós já temos um nome que refere-se exatamente ao gráfico que eu quero exibir. Para o próximo passo, nós vamos utilizar um novo recurso que é uma captura de imagem. Para você entender melhor, vamos fazer o seguinte: eu vou selecionar novamente aqui o intervalo de dados da tabela e vou copiar esse intervalo. Vou clicar aqui em página inicial, copiar. Agora eu vou lá na planilha onde eu quero exibir o gráfico, que é exatamente na planilha exemplo. Eu vou clicar aqui no local onde eu quero inserir este intervalo, e vou clicar aqui na setinha do botão colar e escolher a opção. Colar como vínculo. Eu vou selecionar a imagem vinculada e agora nós já temos uma foto da imagem que está sendo exibida aqui. Essa foto é exatamente o intervalo de A4 a 4 f 9 da planilha dados, mas eu posso modificar o intervalo desta foto para aquele intervalo nomeado que nós criamos, chamado gráfico. Eu vou apagar aqui na barra de fórmulas esta informação e vou escrever aqui gráfico. Vou pressionar Enter e agora perceba que está sendo exibido o gráfico que nós temos naquele intervalo selecionado. O gráfico que está sendo exibido aqui refere-se exatamente ao gráfico de número 1. Eu vou trocar aqui, por exemplo, para o gráfico de número 2 e vou voltar lá na planilha. Note que agora o gráfico exibido é um outro gráfico. Se eu trocar aqui para a informação de número 4, o que tem que ser exibido é a tabela de dados. Eu vou clicar aqui e nós temos aqui a tabela de dados. Pronto, o mecanismo principal dos gráficos interativos já foi criado. Agora o que nós precisamos fazer é inserir a caixa de seleção. Para que eu possa trocar aquele número que está lá na célula J5. Para isso, nós vamos precisar inserir um recurso chamado Caixa de Combinação que está disponível numa guia chamada Desenvolvedor. Se você não estiver visualizando a guia Desenvolvedor na faixa de opções, você pode exibi-la clicando com o botão direito em qualquer local desta faixa e escolhendo a opção Personalizar faixa de opções. Agora você vai marcar aqui a opção Desenvolvedor. Vamos clicar em OK e agora uma guia Desenvolvedor irá surgir na sua faixa de opções e nós vamos clicar sobre ela. O próximo passo é inserir a caixa de combinação. Nós vamos fazer isso clicando aqui em Inserir e escolhendo a opção Caixa de combinação, que é esse segundo botão aqui. Eu vou clicar sobre ele e vou desenhar aqui no local onde eu quero que esta caixa apareça. Pronto, nós já temos a caixa de combinação. O que nós não temos ainda são as opções que devem ser exibidas ao clicar aqui sobre a opção de Drop Down. Para isso, nós vamos clicar com o botão direito sobre ela e vamos escolher a opção Formatar controle. Nós vamos informar primeiro o intervalo de entrada, que vai conter a lista de opções que vai ser exibida dentro dessa caixa de combinação. Eu vou clicar aqui nesta setinha para escolher o intervalo, vou lá na planilha Dados e vou selecionar aqui a lista de gráficos que contém exatamente o nome de cada um dos gráficos que eu quero selecionar. Vou clicar aqui na setinha para voltar. E agora nós vamos vincular esta caixa de combinação a uma célula. Eu vou clicar aqui na setinha novamente e vou escolher lá na planilha dados a célula J5, que contém um número. Ao informar o um vínculo de célula, isso vai fazer com que, ao selecionar uma opção na caixa de combinação, um número equivalente seja trocado aqui na célula J5. Eu vou clicar em OK para você entender melhor. Eu vou clicar aqui agora na caixa de seleção e vou escolher, por exemplo, o percentual de lucro. Note que o gráfico já mudou automaticamente. Isso aconteceu, pois, ao selecionar o percentual de lucro, a caixa de seleção informou aqui na célula J5 o número 3. E isso faz com que todo aquele intervalo de gráfico mude dinamicamente. E assim a gente finaliza todo o processo de criação de um gráfico que pode ser selecionado de forma interativa através de uma caixa de seleção. E aí, o que você achou dessa técnica? Se você gostou desse vídeo, clique aqui em gostei. Se você ainda não estiver inscrito no canal, inscreva-se e ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo por aqui. A gente se encontra no nosso próximo vídeo. Um grande abraço e até lá. Tchau, tchau.